estão definidas as regras para a consulta à comunidade da UFSM, que vai escolher o reitor e vice-reitor para o período de 2018 a 2021. A Comissão Eleitoral divulgou o edital de regimento interno da consulta no dia 17 de maio. O edital estabelece as responsabilidades da comissão, o sistema de cálculo dos votos e o calendário da consulta. A votação está marcada para os dias 27 e 28 de junho. É um calendário um pouquinho mais enxuto esse ano, com alguns prazos minimamente menores, mas garante os mesmos tempos e os mesmos espaços. Nós temos agora esse período de campanha, que é de inscrição, desculpa, que é o mesmo que foi no ano passado, e os prazos de campanha foram reduzidos em torno de 2 semanas. Essas 2 semanas elas foram reduzidas porque a gente conseguiu agilizar questões também do ponto de vista pragmático, burocrático, operacional da campanha e do processo de consulta. As chapas interessadas em concorrer para a reitoria nesse processo de consulta à comunidade até amanhã preenche um formulário indicando o nome de quem concorre a vice-reitor, quem concorre a reitor e também uma representação da chapa para ficar em contato com a comissão ao longo do processo. E amanhã, então, ao final desse período, logo em seguida se faz um sorteio entre as chapas que se inscreverem para ver a numeração, a distribuição dos números entre as chapas. E a partir daí já abre-se um pequeno período para possíveis interposições de recursos indeferindo alguma chapa. Isso é um processo que vai, um período que vai estar aberto para que isso ocorra, caso alguém considere isso adequado ou justo. E logo de imediato se abre o período para as campanhas eleitorais. Além de estar acompanhando a campanha com algumas regras, algumas coisas que estão no edital, a gente também vai estar organizando 4 debates oficiais a partir da comissão de consulta, um em cada um dos campi da universidade. Então teremos um em Cachoeira, um em Santa Maria, um em Palmeira das Missões e um em Frederico Westphalen. Além disso, há a possibilidade de que outras entidades ou segmentos ou setores da própria comunidade acadêmica proponham e realizem outros debates. Conseguimos manter a paridade desse processo de consulta, ou seja, 1/3 dos votos, um terço para estudantes, 1/3 para servidores docentes e 1/3 para técnicos administrativos da educação. Sendo que nos segmentos de servidores, docentes e técnicos, também votam aposentados e aposentados. Ou seja, não retrocedemos nem 1 milímetro naquilo de acúmulo de cultura democrática que o UFSM já construiu ao longo dos últimos processos.